E a dica de hoje é como fazer farinha de arroz aí na sua casa. Fica igualzinha aquelas farinhas que compramos no supermercado. Eu sou a Nádia do Obrigada de Nádia, vem ver a dica. No copo do liquidificador, eu coloquei uma xícara de arroz branco. Eu bati por aproximadamente 2 minutinhos. Esse meu é o modelo B-Power da Mallory e eu super recomendo, pois ele é super potente. Quando você notar que os grãos estão bem triturados, é hora de tirar do liquidificador e passar por uma peneirinha. O ideal é que fique bem fininho, então passe pela peneira aos poucos. No final, na peneira, vai sobrar aqueles grãozinhos mais grossinhos que não passaram, sabe? Aí a gente volta pro liquidificador e bate mais um pouquinho, só para se certificar que vai ficar bem fininha a nossa farinha. Aqui eu tô batendo pela segunda vez aquele restinho que sobrou na peneira. Mas se você notar que não está bem trituradinho, é só voltar pro liquidificador, bater novamente e coar. A farinha de arroz é uma farinha sem glúten, usada para substituir, por exemplo, a farinha de trigo em diversos preparos. E o seu preço no mercado é um pouquinho elevado. Por isso que fazer farinha de arroz em casa é uma opção econômica. Essa quantidade rendeu 350 gramas. E a validade é a mesma que está no seu pacote de arroz. Gostou? Então não esquece de curtir e comentar. Tchau! Obrigada, de Nádia!